Bom, quando a gente vai falar sobre o Teratogs, a gente tem que falar um pouquinho sobre a história da Beverly Kuzik, a Billie, que é a criadora do Teratogs. Qual foi o grande motivo que fez Billie criar essa roupa, né? Essa veste terapêutica? Ela sempre via a necessidade de, quando ela terminava a terapia com seus pacientes, e que é o que a gente sente, né? Na maioria das vezes até hoje, que o que a gente consegue na terapia com essa criança. Claro, minha área é criança, mas o Teratogs também, ele tem para adulto, né? É uma veste terapêutica que tem um tamanho para adulto. E quando a gente termina a terapia, no caso com essa criança, que ela fosse para casa com toda aquela informação e isso perdurasse o máximo de tempo possível. A maior experiência de Billie é no manejo das deformidades das crianças com paralisia cerebral. Então ela veio sempre estudando os princípios de vários estudiosos na área. Bom, uma vez que ela percebeu, principalmente em relação à utilização do sistema somatossensorial para dar melhor input sensorial para essas crianças, em relação ao alinhamento, a uma boa base de suporte, à utilização das sinergias musculares, ou seja, da teoria dos pares musculares, ela juntou todos esses fundamentos e colocou em prática, motivou-se para criar a veste Teratogs.